7! The To Die dan, dan, dan. Dan, dan, dan. Bom galera, voltamos aqui com a, sua, com a nossa série de 7 Days To Die. E, e Jean, olha só, eu tava vendo lá no, nos, últimos, nos últimos comentários lá e também no, no, no Twitter e no Facebook o pessoal lá falando como é que tá a, a temperatura aí na cidade de cada um. O que eu pude perceber, por exemplo, uma curiosidade, né? Teve um cara que falou no Twitter que na cidade dele tava tipo 20 graus e chovendo. Nossa, tá isso. Onde que é? É, <laughs> é no rio, lá em é, Novo Hamburgo. Pô. 20 graus. Aí, aí eu falei, pô, deixa eu ver como é que tá aqui na minha cidade, né? Ou aqui pra região de São Paulo. Tava tudo 20, 22. Mas tá um calor, meu irmão. Como pode? Me explica Ih. isso aí, já Talvez, Cris, o tá, mar... tá em outro lugar. <laughs> Será? Termômetro que mede a temperatura da cidade. Sim, às vezes acontece isso. Uhum. A temperatura não é a mesma na cidade inteira. Vai ter lugar que vai, vamos supor, tá 20 graus no, no centro, aí em um outro lugar está 23, em outro lugar está 19. Acontece isso. Às vezes, vamos supor, choveu aí onde você está. Vai subir aquele vapor quente. Que se, se tiver um sol quente, no caso, no dia. Uhum. Chover, vai subir aquele vapor quente. Se, o, se não chover onde está o termômetro, a temperatura vai ser outra. Às vezes chove só em um lugar não chove muito. Mas essa cidade tem que ser grande pra caramba, hein? Ah, é isso chuva. aí eu acho que é uma cidade de uns 300, Chuvei 400 metade habitantes da... acontece. É, é, verdade, é verdade. Eu lembro lá aqui em Santos, às vezes, onde minha região que minha avó morava, não tava chovendo, antes tava, a gente tava chovia. É, realmente, faz, faz sentido, mas não sei, cara, 20 graus não é frio, não é, não é gostoso? Sim, 20 graus é gostoso. E aqui na minha cidade tava 22, 23, eu acho, ontem. E, e, cara, tava um calor do capeta, meu irmão. Os mosquitos, Jean. Os mosquitos, velho. Você eu, não tem noção, eu, meu irmão. Ele ficou na janela, tá ligado? Tipo de guilherme suíte aí. Esperando se abrir. Ah, tá calor, né? Vai abrir, vagabundo. Aí, como é, aí entra um esquadrão. Eu só acho que isso aí não é mosquito não, hein. É, eu acho que é os marimbondes, Mare. Mari ok, já nós temos alguns visitantes. Ok, Pô, pode ir embora, não tem... Ih, tem um monte. Tem sopa hoje não. Não tem sopão hoje so... não, não? Nada de sopa. Olha, yeah. deixou nenhum pra mim. Olha ah, lá, eu deixei um lá pra você, ó, Cris. Entendi, vamos ver se eu acerto. Vai lá, mata ele. Ó, oh! ó, oh, caiu. <risos> caiu pro... <laughs> então, Cris, é... Vamos dar um pouco daquela a madeira que você pegou ontem? Eu, eu coloquei aqui no baú aqui, ó. Tá, tá nesse baú lá da fogueira. Qual da... Qual... Tem um monte de. Ah. Ó, <laughs> é. oh, dois packs e meio, aí sim. Eu vou pegar um aqui pra mim. Opa. Peguei um pra mim. Se você quiser pegar um aí pra você fazer aquela madeira, Chris, a gente Vamos vai precisar ma... bastante dela. Pode ir fazendo, eu, tenho... eu vou ficar aqui. Eu vou ficar aqui tomando guarda porque. Ah, achei você. Eu vou guardar todas as madeiras aqui no baú, então, Chris. Miserável, morra! Morra! sou é imprestável! Verme maldito! eu, Chris, Zumbi aí. Ah. É, Chris, chegou, agora. Vai. Tá limpo, vou checar aqui o perigo. Tá limpo nada, olha lá. Olha lá o zumbi chegando pela água. Cheio de zumbi ainda, né, Cris? Play. Ok, eu Uplau. guardei aqui, ó, Cris. Tô Vamos pegar e é que... o baú. Será é que tem zumbi aqui no meu meio... andar? Mas você não vai construir o quarto aí? Pode fazer. Sim, eu vou fazer. Tem que fazer mais um andar ainda, Cris. Mais um andar? Sim. Mano, eu tô um Ou ouvindo... zumbi aqui? No, no aquádromo. Eu não sei. Cris, você quer um andar só pra você, ou você... Você ah. quer um andar só pra você, ou a gente oh, usa um só pra nós dois? A gente faz uns, um quarto... dois quartos separados, num andar só. Pode ser, não precisa de um quarto muito grande, né? Só que no Apocalipse a gente tem que economizar. Tem que economizar? Beleza. Sim. Então, seu quarto vai ser só a cama, beleza? Também não, né? Mas, Cresce, no apocalipse a gente tem que economizar, né? Não não assim, cara. Pô. <laughs> já tá. A vida já tá difícil. Você ainda faz isso? <laughs> já tá difícil. Olha. Morre. Pronto, tô limpando aqui toda a área. Ok, deixa eu ver aqui. Eu tenho que marcar o mês. Vai ver, vai ficar louco aqui. Quero ver, hein? Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Tem 14. Beleza. Opa, que... Nossa, Cris, você não sabe o que aconteceu aqui? O quê? Que susto, meu Deus. Senhor. Eu tô aqui em cima, eu olhei aqui pro lado e vi aquela torre do... de Brasília. Eu jurava <laughs> é. que era um zumbi. Ah, não! O quê? Meu Deus! O que, Cres? Cadê o seu... Eu cê, não cê, fiz cê. isso. Socorro, Gil, eu preciso de você. Você sumiu. Ah, não, já achei. Você entrou com a Magno. Meu Deus, debaixo d'água ainda. <risos> <risos> Caramba, velho. Por que que eu tô apertando esse, esse aqui toda hora, velho? E é sempre que eu tô com a Magno. <laughs> não vou voltar mais na Magno, não. Vai não, né, vagabundo? Ó, oh, então, nós é, estamos com um problema aqui ainda, gente, desse, desse, dessa plantação aqui. Cara, já, já tá passando a hora de a gente resolver isso. Da Plantação? Sim. É. Vai... Vamos fazer um negócio. Você tem pai? Tô morrendo de fome. Eu tenho uma pazinha básica aqui. Vamos dar uma olhada rápida ali, Cris, ver se a gente consegue achar aquela outra terra. Hum. Que a gente achou só dessa. Essa per... aqui da grama não dá? Sim, essa aí mesmo que a gente vai ver. É que essa que tá aqui é a. Hum. Ela é fértil. Terra fértil. Negócio assim. Dirt fértil. Negócio assim. Aí a gente tem que achar a, a Dirt comum. Só Dirt mesmo. Muito fértil isso. Cadê você? Tô atrás de você. Ô! Oh, uh, <laughs> então vai, ca cava aí que eu vou, vou ficar de segurança. Cris, muito de segurança, hein? Vamos Sim. ver qual que é essa aqui. Vou ficar protegendo a sua integridade física. Hum. Sim, essa aqui é fértil. Olha aqui. É fértil. Eu passo o um mouse aí em cima dela para você ver. Hum. Ah, olha aqui. O quê? Parece que é diferente essa terra. Olha aqui. Tá vendo que uma é mais escura e outra é mais clara? Ah. Vai, é pega essa. esse daí. Vamos lá. Ó, esse aqui tem que ser, não é possível? Não, esse aqui é clay. Oh. É, eu não sei, Cris, como é que ele vai. Deixa eu ver se tem algum craft aqui. Vai, dirt. Não, não tem nada de dirt no craft. Eu não sei como é que vai ser esse treco, não, Cris. Estranho, cara. Mudaram tudo aí os negócios. E o estranho é que lá no, no Wiki não fala nada disso. Uhum. Fala que você tem que arar o treco e pronto. Será que não fez muito, muito curto, sei lá? Tinha que ser mais largo o negócio. Ah, eu não sei. Deixa eu ver se dá pra arar essa grama aqui, vai. Ah! Acho que eu descobri o que, que é, o que é, Cris. O que você descobriu? Vem aqui onde que eu tô. Eu tô vendo você. Você tá vendo? Eu tô vendo o que você fez. Você arou. Sim, eu claro. acho que a gente tem que encarar essa aqui, Cris Eu acho que não funciona mais você colocar Daquele jeito lá Pô, sacanagem, velho Sim, então a gente vai ter que fazer a plantação longe da casa Ah, isso não é bom Hum, tô gostando disso This is no good, This is no good. Sim, é porque os vão vir tudo correndo e vão quebrar tudo Sim Qualquer coisa que a gente construir vai começar a bater hum. e Vai ter que ser na sorte, talvez Então, Cris como assim plantar, sorte? plantar e torcer pros meninos em cima. Ah não, eles vão passar, é certeza. <laughs> é absoluta isso. 100%. Só se a gente continuar correndo é, é, procurar aquela outra areia lá. E pior é que a gente passou por um monte de lugar que tinha essa areia, né? Essa areia, como assim? Areia, aquela areia normal lá. Não pode ser areia? Não, areia não cresce nada nela, não. <laughs> não? Não. É só essa terra mesmo. Como não? Tem oásis no meio do deserto? Como é que não tem? Vai ter um milharal. Tem o <laughs> Sei não, velho. Aqui. Pô, e pra baixo continua só caindo essa fértil Porra, bem, essa terra aqui é bem. É bem fértil, hein? Sim, fértil pra caramba isso. Pera aí. O que? Hum... hum. Calma aí. pegar uma ilha dessa? Tem uma ilha aqui? Vamos olhar no mapa. Sim. É uma pequena ilhota aqui. Dá, Sim, pra mas separar. Não... Dá pra separar, será? Sim. Mas mesmo assim o zumbi ainda vai subir. Ah, assim ele vai, vai estar na água e depois vai. Sim. subir vagabundo. Como Tinha parede na fazer? frente dele, ele não vai querer saber, ele vai querer quebrar, quebrar a ela. parede do que dar a volta. Uhum. E se a gente fazer sem parede, com o risco do zumbi. Pronto. Sim, começar tudo a tudo correr aqui. que é isso aqui, velho? Isso aqui é um negócio que eu fiz, tava tá? Quando eu tava pegando terra pra fazer aquele lado da casa. <laughs> parece que... uma vala aqui, mano. É esgoto, esgoto Cris, da, da nossa casa. Pô, a gente tem, tem que... Tem que o que, que é isso? Sou eu, calma. A gente tem que achar um jeito de... De ter a nossa terra ali do lado funcional. Não é possível, mano. Opa, nossa senhora, eu tô com fome ainda. A gente pode tentar fazer maior. Eu não sei. Hum... Eu sei que a única que a gente conseguiu arar foi aquela lá. É. Hum... Essa aí parece que ela já é arada, sabe? É, mas, pô, ela... ela... Não dá para colocar essa areia e transformar em outra? Hum, não. Coloca ela no meio lá, ó. Cadê? Hum. Deu Não acontece nada. Coloca em cima também nada. Vamos tentar fazer um quadrado. Nada. É Eu tudo... tô achando que ela tem que ter três espaços, já E só tem dois aqui, viu? Não, ela tem três. Tem um no meio e dois de cada lado. Só que os dois de cada lado estão meio quebrados. Meio banguela hum. aí. É, não sei. Olha só, o teco não... não cresce, velho. Fica ali só. Tem que botar uma água aqui, será é que funciona? É mesmo, vamos ver. Não, ele vai e toma. E, e um balde? Tem balde aí? Vamos ver. Bucket. Preciso de... Preciso de uns trecos ah. de ferro aqui. Vamos subir ali, vamos ver se tem. É, Acho. só se... Coloquei pra fazer é. ferro aqui em algum canto. Hum... Por pois que sim. será que não dá pra fazer, cara? Por que eles tiraram isso, velho? Sacanagem, né? Sim, não tem sentido. É errado isso, não gostei. Coloca até pronto, tem que ter Tem que ter crescer o treco. Se ela é fértil, eu tenho que fertilizar em qualquer lugar. Sim. É num vazinho. Num vazio, você coloca um bloco aí, tem que crescer. Tem água hum, aí que também. Aí? Tem. tudo. Ô Jean, vem arar aqui o, o fundo do mar. Hã? Ah. Não vai crescer nunca, não. Vamos ver. Vamos ver, cadê minha. Vou pegar aqui. É, tem bastante <laughs> água. Bastante <laughs> água. É. Ok, agora planta uma semente aí. Só uma. Sim, mas ela, ela some, eu já tentei fazer isso. Já? <laughs> Sim. Ela, qualquer lugar que não seja. Ah, meu Deus, tô ficando sem ar. Que não seja aí em cima, ela some. É como se fosse a tocha. Quando você coloca a tocha embaixo d'água, ela some. Ela quebra. Ué, <laughs> eu coloquei ali no. Eu tentei colocar, não... Nem coloquei. Seme... Você tem semente aí? Tem uma maple Seed. Sim, então. Vamos ver. Tenta colocar ali em cima. Ah, que foi, olha lá. Ó, oh, que bonito isso, aí Hã? Ah, no fundo eu não consegui não No fundo ela tipo Ela ocupa um, um bloco Depois a água toma ela e ela não, quebra Não, aqui nem foi, nem, nem fica Olha, eu plantei na, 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 na... Nossa, onde eu plantei? Cadê? Cresce o quê? Não Se esse aqui crescer eu desisto Ah <risos>